que você é, porra? Então, eu sou o Roberto Sadovski, você está no Nerdovski, e hoje o tema é filme de ação. Rota de Fuga é um filme de ação à moda antiga e parece que é um filme de ação dos anos 80. A história basicamente é aquela coisa que você não acredita nunca, né? O Stallone, ele é um especialista em testar se as prisões são a prova de fuga. Ou seja, é uma profissão que não existe. E ele acaba sendo contratado para testar uma mega prisão de onde ninguém foge. E lá dentro ele encontra o Arnold Schwarzenegger. Então eles acabam fazendo uma aliança meio relutante para poder escapar juntos desse lugar. I need a diversion. Okay. You're like a vegetarian. Nos anos 80, foi quando o Stallone e o Schwarzenegger eles descobriram a sua grande força na bilheteria, que era o cinema de ação. O Stallone começou fazendo dramas, né? Ele fez Rock, uns filmes um pouco mais densos, fez Falcões da Noite, né, que era um policial um pouco mais sério. Ele fez essa era dos heróis de ação bombados, essa era dos heróis de ação quase super-homens, né, fortões, aquela coisa que causou uma febre de todo mundo ir pra academia e todo mundo queria ficar forte. Foi puxada pelo Stallone e pelo Schwarzenegger. E aí eles começaram uma rivalidade meio não declarada. Né? Quando o Schwarzenegger ganhou um Globo de Ouro de Astro do Amanhã, nos anos 70... E a mãe do Stallone estava na cerimônia que tinha a ver com o Rock, e ela falou, nossa, aquele moço lá é maior do que você. E o Stallone ficou pé da vida, tipo, quem é esse cara que tá aí? O nome a gente não consegue nem falar. Schwarzenegger. I know I am. I'm the famous comedian, Arnold Braunschweiger. Schwarzenegger. Gesundheit. Né, saúde. E eles foram sócios do Planet Hollywood, né, junto com Bruce Willis, que parece que deu uma treta com o Stallone aí. Mas os anos 80 foram dominados pelo Sylvester Stallone e pelo Arnold Schwarzenegger. Mas o Chuck Norris ganhava de todo mundo, cara. Cara, o Chuck Norris, ele fez filme lá com Bruce Lee, mas ele não era na bilheteria, nunca fez uns filmes tão bons quanto... What you say, man? O Chuck Norris, ele era muito melhor do que o fala, Stallone. Fala na cara dele aí. Fala aí. Eu sou fã do Chuck Norris. Go, Chucky! Go, Chucky! Go, Chucky! Mas é verdade, o Chuck Norris tem uns filmes que marcaram na época também. Vamos fazer um túnel do tempo aqui com o Chuck Norris do lado? América Video. Onde você encontra filmes com muita energia e alta tensão. A verdade é que esses astros de ação, ele meio que morreu nos anos 90. Né? Os filmes eles pararam de ser tão relevantes nos anos 90, porque se abriu espaço para uma nova geração de astros. Acho que a culpa é do Bruce Willis, que fez Duro de Matar, e era o astro que era falível, ele sangrava, cara certo na hora errada. Então, eu acho que o Stallone ainda conseguiu fazer uns filmes mais dentro dessa pegada. Ele fez o Risco Total, né, que era o cara que era um cara comum. Eu gosto do alpinista, né? O alpinista. O Schwarzenegger continuou fazendo aquela coisa do fortão. E o Chuck Norris foi pra televisão, se tornar uma lenda. O Chuck Norris já era imortal, porque o Chuck Norris brigou com o Bruce Lee, cara. Então, se você lutou com o Bruce Lee... Ele lutou com o Bruce Lee? Lutou com o Bruce Lee, cara. Mas, Chuck, por que você perdeu? Foi proposital, né? Você perdeu com o Bruce Lee? Foi no filme, tanto é que depois você viu o resultado, né? Bruce Lee, né? Não está aqui para se defender. Mas somos fãs do Bruce Lee. Somos fãs do Bruce Lee. Mas o que, que eu posso falar com o Chuck do meu lado, né, Chuck? Olha o papo do Chuck comigo antes aqui, ó. Quando você quebra costelas, como eu já quebrei 3 de uma vez só, fica difícil de respirar. Você luta? Ele olha pra mim e pergunta, você luta? O que, que eu respondo para o Chuck Norris quando ele pergunta, você luta? Eu falo, claro, Chuck. Eu corro. Eu corro.
Eu corro bem. Eu sei na capoeira, né? Capoeira. É, porque minha barba é o capoeira. Ele jogou na cara e ó. Baixo. Parece que o cinema vive em ciclos, né? Então, um desses ciclos é a volta desses heróis de ação do jeito que a gente cresceu. Eu falo a gente porque eu sou um velho. Então, eu assisti todos esses filmes do Stallone e do Schwarzenegger no cinema. Vocês nunca assistiram Conan no cinema, né? Só o novo, com Jason Momoa. Claro. Uhum. Conan é tipo o quê? Um monstro? A gente não assistiu de jeito nenhum, não é? Pausa que eu vou matar alguém. O que aconteceu nesse tempo todo? Virou um milênio, os filmes do Stallone começaram a fazer aí muito mal de bilheteria, tanto que os últimos eram I See You, que era Detox, teve um chamado Avenging Angel com o Anthony Quinn, que ele fez que ele queria conhecer o Anthony Quinn, e ele foi vilãozinho de Pequenos Espiões 3D. Então nesse ponto, cara, Stallone já tinha morrido. Até aí, o Schwarzenegger, ele estava preocupado com o trabalho dele de verdade, que era ser governador da Califórnia. Né? Eu entrevistei o Schwarzenegger 3 vezes. Quando ele lançou Fim dos Dias, depois ele lançou O Sexto Dia, que bosta. E o último foi quando ele fez O Exterminador do Futuro 3. E O Exterminador do Futuro 3 já é estranho, porque você vê ele é um androide que ele já está velho, né? Já tem umas pelancas aqui embaixo do pescoço e tal. Então é esquisito você ver ele nesse papel. Que não é um filme ruim, de boa. É lixo, mas é um filme ruim, não é um filme ruim. É um filme que tem momentos que são constrangedores. Aí ele foi ser governador. Tem momentos ruins, desde o começo até o final. É. O crédito é legal nesse filme. Bacana, ele foi ser. É, eu quero vocês verem. Ele foi ser governador, e nessa época o cinema de ação já tinha virado Matrix. O que as pessoas queriam ver no cinema era Matrix, era um filme de super-herói que estavam começando a ressurgir com X-Men, com Homem-Aranha. Então, o lançamento de um filme do Schwarzenegger em 2003, que foi quando saiu O Exterminador 3, já era uma coisa meio tipo, fim de carreira, né? Foi bem de bilheteria até. É, e eles sumiram, né? Só que o Stallone foi esperto e conseguiu se reinventar. Naquelas, né? É a mesma fórmula, só que... Então, os mercenários, o que que é? É a mesma fórmula dos anos 80, só que a gente agora tem a desculpa de ser nostálgico. Então você não vê o filme levando a sério aquela coisa. É uma celebração dos filmes de ação de outrora que deu muito bem. Eu só acho que tem um ator que tem que estar no próximo Mercenários, que é o... Sweet chariot, coming for to carry me home. Dirige o Conner. Put the bunny back in the box. Put the bunny back in the box. Cara, não existe frase igual a essa. O seu aço de ação fala o quê? Coloca o coelho de volta na caixa. Mas o segundo Mercenários, que é o que importa. Por quê? É verdade todos aqueles fatos do Chuck Norris? Aquilo tudo é verdade? Tudo é verdade. Inclusive, teve a da facada, porque ele tomou uma facada no olho, você soube, né? E o que aconteceu? A faga ficou cega. Chuck Norris está com 73 anos. 73. Né? Chuck Norris tem 73 anos de idade. Idade da Terra, né? No ano que vem, ele está fazendo 420 anos. É verdade. O Stallone agora tem vários projetos na manga, e o Schwarzenegger tem Conan de novo, a lenda de Conan, e tem um outro Terminator de novo com o Schwarzenegger. Então vamos ver muito os dois juntos. Mas ano que vem tem o Mercenários 3, que infelizmente não tem o Chuck, porque o Chuck ele tinha que consertar o eixo da Terra que estava fora do lugar. Foi difícil consertar o eixo do planeta? Ou... Não foi fácil, foi com um golpe giratório, né? Esse é chute giratório. Ele chuta uma montanha, a Terra volta pro lugar, né? Uhum. O Stallone tem filmes muito ruins. Tem Fuga para a Vitória, que ele faz um goleiro preso num campo de concentração nazista. É ele, o Pelé e o Michael Caine. Se você nunca, viu, dirigido pelo John Huston. Caramba. Se você nunca viu Fuga para a Vitória, veja. Nossa, que é uma experiência. Né? Aí ele fez o que talvez seja o pior filme da carreira dele, que é
Pare, senão mamãe atira. Nossa! Ah, é mó legal esse filme. Mó legal! Sorvete na testa! É legal! É mó divertido, cara! Um chamado... Assassinos também. Sabe que o Assassinos não é de todo ruim? Sabe quem escreveu Assassinos? Os irmãos Wachowski. Eu gosto de filme. Cara, eu gosto de Tang Cash. Ah, é, que é legal também, legal, cara. Que ele fala, meu maricas. Então, ele fazia filme de ação legal, que é com o Kurt Russell, que está em Velozes e Furiosos 7, que é outro grande aço de filme de ação dos anos 80, 90. Escape from New York, the high adventure of the future. One man must go in where no man has ever gotten out. Cara, se a gente for lembrar de todos os filmes legais que o Stallone e o Schwarzenegger já fizeram, é o retrato da minha infância e de muita gente da minha geração. Não vou falar da geração do Chuck, porque só Cristo da mesma geração do Chuck. Exato. Então assista Rota de Fuga, que é um filme bacaninha. You tell whoever put me here, I'm gonna burn this place to the ground. Chuck, o que você recomenda para os nossos telespectadores netovskianos? Não esqueçam de assistir os últimos episódios, certo? Música e cinema e os maiores fracassos da história, ok? Curta o canal, inscreva-se no canal, fale para os seus amigos. A gente agradece o apoio do sedentário, do ocioso, Not Safe for Work, que mandou a minha camiseta. Todos os bonecos e todos os gibis em Nerdovs que são da Comics Bookshop. E nos vemos semana que vem. Chuck Norris. Thank you. Bye. E você aí que é o público do Nerdovs que continua mandando seus comentários, o Chuck, ele está lendo os comentários. Ou seja, cuidado com o que você escreve. Chuck sabe onde você mora. Júnior Gonçalves, que disse que tava meio mal, tava meio down e assistiu Nerdovs, que ficou mais bem-humorado. Espero que você esteja sempre bem-humorado, Júnior, porque o nosso objetivo aqui é colocar o seu astral lá pra cima. George, você reclamou da nossa promoção, né? Você falou que a gente escolheu o cara que mandou a justificativa dele dos 5 melhores filmes de terror, mas era isso mesmo, era pra você justificar. Não adianta você falar quais são os seus filmes, porque... gosto, né? Cada um vai ter o seu e tal. O negócio é você explicar por que você gosta dos filmes. E o nosso vencedor conseguiu explicar numa boa, por isso ele levou o Homem de Ferro 3. E realmente é o que dá mais medo, né? Cinderela Baiana. Cinderela Baiana é o filme mais assustador da história. E Roberto Sakamoto, você que tinha falado que a luz do Nerdovs, que o áudio estava mais ou menos. E aí agora, como é que estamos? Estamos melhores? A equipe Nerdovskiana aqui atrás... Uhul! Recebeu uma visita do Chuck antes do programa e o Chuck levou um papo meio pesado com eles, e eu acho que agora os problemas de áudio e de luz estão todos resolvidos, porque eu não gostaria de estar do lado errado do Chuck. I'm gonna pop some tags.